Nesse vídeo eu vou falar sobre um aviso de retorno que deixou a torcida do São Paulo extremamente irritada. Embora muitos entenderam e concordaram com a situação, a grande maioria não gostou nem um pouco. E vou falar também sobre uma punição severa que um jogador de São Paulo levou, que está repercutindo no mundo inteiro. E teve São Paulino que comemorou essa situação por causa de um motivo. E me aguarde que você vai entender tudo o que está acontecendo. E já vai deixando o like no vídeo, porque eu sei que você está gostando dessa fase maravilhosa que o São Paulo está vivendo. Então clica aí forte nesse joinha. E se puder, se inscreva no canal e me ajuda a bater logo aí a marca de 185 mil inscritos, porque vai ter mais sorteios por aqui, certo? E a semana que vem eu vou falar os ganhadores desse sorteio dos 180 mil, beleza? E agora vamos ver aí, né? Porque parece que não é só o São Paulino que está extremamente feliz aí com essa fase maravilhosa que o Tricolor está vivendo. O São Paulo conseguiu conquistar aí o coração até da mídia esportiva. Dá uma olhada nisso. São Paulo é favorito a Conmebol Libertadores depois do Zubeldia? Sim ou não? Crava a massa. São Paulo é um dos meus favoritos. Eu vou avisar aqui pra todo mundo, hein? Pra todo mundo mesmo. Não deixem o São Paulo chegar no Mundial. Porque se o São Paulo chega no Mundial, ele ganha. É Libertadores. Mundial que ele ganha. É Libertadores. Tá bom, mas a Libertadores é o Mundial. Se o São Paulo ganhar Libertadores, ele vai ter que jogar o Mundial. Se o São Paulo jogar o Mundial, você já sabe o que acontece. Fala da Libertadores. Falou que é um doce. Então, peraí. Então, eu vou responder com uma pergunta. Quem tem a melhor defesa da Libertadores esse ano? Três gols sofridos. Isso. Apenas um com o Zubeldía. Então, assim, tem uma frase famosa do basquete: grandes ataques ganham jogos. Valeu. Grandes defesas ganham campeonatos. Tá? Que o Zé que defendeu muito, né? E sabe, gosta de basquete também, sabe disso. O São Paulo, ele tá dando poucas oportunidades. Ou pelo menos, o tal do sabe sofrer, como gosta de dizer o Pedro Isso. Ivo. Isso. Mas assim, eu acho que a gente já tem que colocar, e já estou colocando, o São Paulo como um dos favoritos ao título da Libertadores. Eu acho que já atingiu esse nível. Porque, assim, claro que o trabalho do Zubeldía é inicial ainda, mas ele já corrigiu um problema, além de todas as possibilidades que ele tem no elenco, ele já corrigiu algo que era um problema do São Paulo no passado, que era não ter boas atuações fora de casa. Isso ele já tem. E no Morumbi, com esse ambiente, desse jeito, e com o retorno do Calleri, com o Lucas sendo participativo desse jeito, eu coloco nesse nível. E aí a minha regra... Porque a gente não coloca o Palmeiras e o Flamengo como favoritos. Sim. Se no passado, quando o São Paulo estava mal, ele já cansou de bater no Palmeiras e no Flamengo, imagina agora, melhor ainda. Eu achei interessante o que foi dito sobre a defesa do São Paulo, que até outro dia era um problema, né? Agora é o alicerce do time. Na defesa do São Paulo só existe um problema, e não é o Sabino que chegou machucado, jogou alguns minutos, né? Vamos ver aí o que vai acontecer com o Sabino, certo? Mas o problema que eu falo é um extra-campo do Arboleda. Alguém precisa fazer alguma coisa, hein? Castigado na seleção do Equador, Arboleda fica de fora da Copa América e não desfalca o São Paulo. É, a Federação Equatoriana castigou Arboleda mesmo, hein? Foi uma punição severa. Vejo que tem muitos torcedores do São Paulo comemorando que ele vai continuar no São Paulo, não vai desfalcar o tricolor. Legal, é o lado bom da história. Mas e aí? Vamos parar para pensar como é que vai ficar a cabeça do jogador? Porque ele ficou meio desconcertado, né? Essa punição rolou no final de março, se não me falha a memória, e o Arboleda não vem sendo aquele primor de jogador. Tá jogando bem? Tá. Mas a gente vê que ele não tá conseguindo dar o 100% dele. Não estou dizendo que isso tem ligação com o que aconteceu, mas muito provavelmente é. Todo jogador gosta de servir a sua seleção. E com Arboleda não é diferente. Se ele fosse cortado porque caiu de produção ou porque se lesionou, tudo bem, né? Eu acho que todo mundo entende. Mas o cara foi cortado meio que por indisciplina. Teve um jogo da seleção do Equador e ele, mais alguns ali da seleção, foram para uma boate depois do jogo. E tinha ali no meio um garoto de 16 anos, menor de idade. Cara, isso aí é muito complicado. Ninguém disse que foi ele que organizou e levou todo mundo para lá, não. Mas ele estava no meio, né? Bom, eu espero que isso sirva de lição e o Arboleda comece a ter outro ângulo de visão da vida. Cuidado com quem anda, né? Porque às vezes tem muitos amigos, entre várias aspas, lá que incentiva todas as merdas que você faz. Mas perde tudo para ver quantos que vão ficar perto de você. E agora eu vou falar sobre outra polêmica envolvendo um outro jogador de São Paulo. Não é da defesa, e sim do ataque. E é justamente o camisa 9. Calleri, em entrevista à Fox Sports: não tenho palavras para descrever o carinho que todos no clube me dão no dia a dia.
Só tenho a agradecer a toda a torcida que cada vez aumenta o carinho. Mas obviamente que no futuro voltarei ao futebol argentino e com certeza vou me aposentar no All Boys. É o clube pelo qual eu torço e para o qual eu tenho que devolver um pouquinho de tudo que recebi em 15 anos. Tomara que algum dia eu volte para cumprir o sonho de jogar outra vez no All Boys. Caleri vai fazer 31 anos dia 23 de setembro. Vamos supor que ele queira se aposentar com 33 anos. Aí sim a gente pode começar a se preocupar, mas vamos parar para pensar. Até 33 anos... tem mais duas temporadas, tirando essa que tá correndo, né? Mas jogador assim como o Caleri, proativo, valente, brigador, né? Energia, o tempo todo correndo, costuma se aposentar lá pros 38 anos de idade, certo? Ou seja, tem mais 7 anos pela frente. Vamos supor que ele resolva ir para lá com seus 35. É, então, olha, vai demorar muito. E eu acho legal essa atitude do Caleri de ter essa gratidão, né, ao clube que formou ele. Todo jogador deveria pensar assim e fazer isso. Pô, fui revelado lá, por que não voltar e jogar pelo menos uma temporada? Não é voltar para jogar 3 ou 4 jogos com 58 anos de idade. Não, não. É voltar e jogar de verdade mesmo, uma temporada, enquanto tiver bom para jogar. Não é chegar no clube querendo arrancar fortuna também, né? Chegar com salário lá em cima e jogando futebol que não corresponde nem metade do que ganha. Não é certo também. Não adianta você ter gratidão e ganância ao mesmo tempo. E isso vale pro Casemiro, pro Gabriel Sara, pro Antony, pro David Neres, pro Oscar também, por que não, né? Pro Beraldo, quando resolverem voltar pro São Paulo, ó, cuidado com o quanto vocês vão pedir, viu? O Oscar provavelmente está voltando pro Brasil aí, o Flamengo já demonstrou interesse. Tem muito São Paulino falando, pô, podia trazer o Oscar de novo. Tem gente que não quer nem ver ele, nem pintado de ouro, né? Por causa daquele lance dele ter saído do São Paulo e ter ido pro Internacional. Ah, ele não foi grato com o São Paulo. Eu acho que ali foi mais lance de empresário. O jogador só faz aquilo que o empresário pede, né? Então a gente sabe que o São Paulo tem muito rolo aí com o empresário. É treta daqui e dali, desentendimento. E quem acaba pagando é o jogador. Ah, Renato, mas o jogador escolhe se fica ou se sai. Não. Infelizmente, o jogador pode ter ali uns 20% de opinião. Os outros 80% está na mão do empresário. Me perguntaram sobre o Oscar esses dias aí, né? E aí, Renato, você não vai falar do Oscar, não? Bom, tá aí a minha opinião. Eu aceitaria ele no São Paulo, porém, que não peça uma fortuna de salário. Aí tá liberado, tá? Pelo menos na minha opinião, tá ok. E na tua, você gostaria de ver o Oscar no São Paulo? Comenta aí. Para cumprir o protocolo, vou deixar o link da 1xBet, que é a plataforma de aposta esportiva que patrocina esse canal. Tá aqui no comentário fixado, se você gosta de fazer aquela fezinha, assim como eu recomendo a 1xBet, porque ela paga bem, porque as cotações são altas. Quando você ganha, você consegue receber, lá aceita Pix e tudo mais, tá? Eu falo quando você ganha, você consegue receber, é sem burocracia, certo? Seu dinheiro está seguro lá, porque a 1xBet te respeita como consumidor. Eu brinco lá e recomendo, certo? E se você se registrar com o meu cupom 1xRenato, você ganha os bônus de boas-vindas, que é 100% do valor que você colocar no primeiro depósito, e vai até R$3.000. Gosta de fazer aquela fezinha? Vem comigo para 1xBet e até a próxima.